O que causa o ronco alto? Existem várias causas para o ronco, mas a causa mais comum é o relaxamento da musculatura da face quando você deita, fazendo com que a mandíbula despenque, quando você deita de barriga para cima, ela despenca, ou de lado despenca um pouco menos, impedindo que o ar passe, gerando barulho. Portanto, quanto mais alto o barulho, maior a dificuldade que a pessoa está tendo para respirar. Mas para isso tem tratamento. Para você conhecer as formas de tratamento do ronco e da apneia do sono, visite o meu site drpaulocoelho.com. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e te orientar nesse sentido. Então, um grande abraço e te vejo no site.